So what's up, guys? Here we are at my boxing training again. We are at Ejecate. This is a really traditional team here from Brazil of kickboxing. It's where my coach, Duca, from Box de Rua, trains us. And we're also gonna have Guto Inocente, you know, 1FC kickboxer, also training with us today. So it's gonna be some nice content on a little mix of boxing and kickboxing. And we're here, you see, it's a family, you know, everybody training, little kids, you know, a place for everybody to train and just, you know, have some fun. Let's go. Come on, come on, come on, baby. Hoje vai ser massa o treino aí, ó. Vicente vai fazer um pouco de boxe aqui comigo, né? Já fazer uma sombrinha pra soltar um pouco a musculatura, né? De com aquecimento. Depois fazer uns 5, 6 rounds de manopla. É, né? Um treino intervalado de boxe, né? 3 por 1, né? Aí depois, quando o Guto chegar, eles vão fazer um treino de kickbox aí, tug kickbox com o Guto. Né? Vão fazer uma combinação de drill, né? Como o Vicente é, né? Ainda tem recuperação aí. Então vai ser um treino bem técnico mesmo. Tamo aí, tamo ansioso aí. Joga direto, você quebra, joga no meu pistola, tá? Tira, quebra. We just started the mitts, working more on technique, you know, adding speed, adding power, but focused a lot on technique, trying to move my head and put on the counterattacks. Yeah, so we got 4 more rounds of boxing, then we're gonna go to kickbox. Yeah. Yeah. Man, I really like this energy, old school gym, you know, just come in here, work, and have fun doing what I love. Let's go to work. Now we're gonna jump in to kickboxing. And today is really fun. We're gonna train with Guto Inocente. For you know, guys that know kickboxing, he has fought for the Glory heavyweight title. He has been a WGP champion here in Brazil in 2 divisions, heavyweight and light heavyweight. And now currently he fights in 1FC. So it's gonna be a good one, good training. Good match. Jack. So now, guys, we're going to kickboxing with the legend Guto Inocente. And he's gonna explain a little bit of what we're gonna do today. Então, Guto, explica aí um pouquinho o que vai fazer aí pra galera entender. Boa, hoje eu tô aqui com o Vicente, né? Com o Superstar de Brasília aí. E vou aproveitar a presença dele pra gente poder treinar um pouco de kickboxing. Vamos só repetir umas combinações mesmo de kickboxing que a gente já é acostumado a fazer. E pra deixar a gente afiado. Let's go! Então hoje eu vou puxar pra um lado aqui porque a gente vai fazer umas combinações de umas técnicas. Primeiro é só jebe direto, chute de esquerda no corpo. Então vai lá, Vicente, jebe direto com chute de esquerda no corpo. Não é? Independente do corpo. O que vai mandar do step é a distância. Se o cara tá perto, dois steps. Se ele for pra trás, eu ando pra frente, chuto. Thank you.
tá no esperto, você vai defender. Vou cruzar na cabeça. Só isso no começo, depois a gente progride. Vai lá. Chuta a mão no corpo, na outra faz a finta. Então, torna o jogo, ao meu ponto de vista, um pouco previsível, tá ligado? O cara tá com a postura muito, muito certinha, então é quase tudo muito cantado, assim, ó, ao meu ver. Então, uma jogada boa que pode fazer, né, partindo desse princípio que a gente tá treinando, é aqui, eu vou meter um chutão forte de esquerda no Vicente. E quando a gente chuta o cara aqui, ó, no Blood Style, o contra-golpe dele é automaticamente direto. Então vai ser isso, eu vou chamar o direto dele, chutei, quando ele vier aqui direto, eu vou mergulhar com o direto de encontro. Então, mas para eu ter esse tempo de botar uma base também meter o direto de encontro, tem que ser um chute forte. Eu tenho que mexer na base dele. Bum, aí eu vou botar minha cabeça lá e na hora que ele vier, pum, mergulhar. Então, vamos fazer só isso, vamos pegar. Meteu um chutão no braço, o cara vai responder com o contra-golpe de direto. A gente tira a cabeça e bota um direto de encontro. Vai lá, gente. Tem um chutão aqui, ó. É, se tu quer fazer. É disputa de força. Aí os caras querem. Aguenta, defende bem. Desconto forte. Fica muito previsível. E se machuca muito também, né? Um bloqueio, ou até na perna mesmo, machuca, né, Max? Pô, mas o cara errar, além de que errar golpe, desgasta o cara, cansa e nos poupa 100%. So guys, that was it for today. We did some boxing in the beginning with Duca, box de rua, and now we finish it up with Guto Inocente from RKT. And great training. Long time I hadn't done, you know, drills of kickboxing, had a lot of fun. Valeu demais, Guto. Representando aí, ó, estamos representando sempre Brasília, com muito orgulho. E esse cara aqui, pô, tenho a satisfação de conhecer ele muito antes do UFC. Muito antes de até imaginar que eu ia chegar onde eu, nos níveis que a gente chegou, e o Guto também voando com o mundo. Então, pra mim, é a satisfação estar aqui. É uma história engraçada que você falou que a gente se conhece muito antes de saber disso, mas eu acredito que você já tinha em mente desde criança aí ser lutar entre os melhores. Eu conheci o Vicente, eu acho que ele tinha 15, 16 anos. Eu fui juiz central numa luta dele, ele lutou com um cara da cidade aí que já era muito mais velho, 20 e tantos anos, era professor de uma equipe de Muay Thai, e o Vicente foi pra cima, meteu a porrada, e tipo, ali ele me impressionou. Então de lá em diante eu vim acompanhando a carreira dele. Eu sempre soube que ele era um super lutador, né? E hoje em dia a gente acompanha ele aí no UFC, torce muito por ele. É uma honra estar aqui, poder treinar com você e aproveitar aí que a gente moro na mesma cidade, né? Vamos treinar juntos, somar e meter a porrada nos gringos. Nossa, não é assim, eu tô no mundo. E Brasília é pro mundo. So guys, I forgot to ask you guys for the likes, but don't forget, like the video, subscribe to the channel, share the video with all your friends, you know, all you guys kickboxers, Muay Thai fighters, and you guys that are fans, you know, fighters, make sure you share our content, and let's keep on having fun, working hard. Let's go.